As células procariontes e eucariontes são dois tipos fundamentais de células que apresentam diferenças estruturais e funcionais significativas. Com relação à célula procarionte, a célula procarionte é simples e possui um único compartimento celular, chamado de citoplasma, que não é dividido por membranas internas. Não possui núcleo definido e nem organelas membranosas. O material genético, o DNA, é livremente disperso no citoplasma, formando uma região chamada de nucleóide. Bactérias e árqueas são exemplos de células procariontes. Já as células eucariontes são mais complexas e possuem um compartimento nuclear, o núcleo, que é delimitado por uma membrana nuclear. Além disso, apresenta várias organelas membranosas, como mitocôndrias, retículo endoplasmático e complexo de Golgi. O DNA é organizado em cromossomos lineares e está contido dentro do núcleo. Células animais e vegetais são exemplos de células eucariontes. Em resumo, a principal diferença entre as células procariontes e eucariontes está na estrutura e organização celular. As células procariontes são mais simples, com a ausência de núcleo definido e organelas membranosas, enquanto as células eucariontes são mais complexas, possuindo núcleo e organelas membranosas distintas.